Oi, tudo bem? Bom, deixa eu avisar antes que eu esqueça. Eu tô gravando esse vídeo com uma outra câmera, tô fazendo um teste. Então eu não sei se a qualidade vai ficar bacana, se o áudio também vai ficar legal. Em qualquer coisa me desculpem, tá? Só quero fazer um teste mesmo pra ver como é que fica e tudo mais. Se eu gostar, né, se a qualidade for legal, o áudio também for melhor do que a outra, né? Enfim. O vídeo de hoje vai ser pra mostrar uma comprinha que eu fiz dia 30. Dia 30 foi quarta-feira e que chegou hoje. Eu não tenho muito costume de ficar fazendo vídeos de comprinhas, mas enfim, é pra mostrar uma. É pra mim fazer uma resenha da compra que eu fiz. Entenderam? Então chegou hoje pra mim, à tarde. Olha, eu sou uma pessoa super ansiosa, eu não abri, assim, só tirei do envelope, né, que vem. Bom, então eu vou abrir. Vou usar uma tesoura. Tem bastante plástico, vocês viram, vieram bem embalado. Eu percebi uma coisa nessa câmera, conforme eu coloco alguma coisa assim pra vocês verem, parece que a imagem distorce, não sei. Bom, enfim, estou abrindo, ó. Aqui abrindo. Tem bastante plástico pra tirar. Ui, que medo de deixar isso aqui cair. Ó, vou pôr aqui, ó. Um plástico, bolha. Já foi. Tem mais outro. Bom, já veio. Já apareceu uma coisinha aqui que é o brinde. Ó, mais um plástico. Vendo, então foram dois plásticos super bem embaladinhos. Vendo muito pra usar, pra vocês verem. Bom, então vamos lá, minha compra. O que que eu comprei? Esse kit de sombras 3D da Jasmine, que muitas meninas têm aqui. Ó, aqui tem um espelhinho. Ó, o plastiquinho que veio em cima de uma das bandejas. Deixa eu pegar aqui. Opa, vamos lá. Olha quanta cor. Bem coloridinha, né? Deixa eu pegar outra bandeja. Que assim, eu analisando assim, agora, eu já bati o olho, já vi que tem bastante cores repetidas. As bandejas são bem iguais. Aqui, ó, deixa eu mostrar, essa aqui é a outra. Acho que eu não vou conseguir mostrar as duas pra vocês no vídeo, pera aí. Deixa eu tentar aqui. Ai, que medo de deixar cair. Tá aqui, ó, uma, duas. Depois eu fotografo pra vocês verem. Mas assim, de início eu achei bem parecida. Mas vamos lá. Essa aqui, vamos... Eu acho que foi a bandeja que veio na parte de cima, já tirei da ordem. Que seja, enfim. Não importa aqui qual, né? Qual vem em cima, qual vem embaixo. Bom, vou mostrar algumas cores pra vocês. Confesso que eu tô bem empolgada. Apesar de ter cores repetidas assim, não tem problema, não ligo. Vamos lá. Vou começar pelo preto, que tá aqui, ó. Que é uma cor de sombra que eu adoro. Preto, gente. Eu amo preto. Eu vou pegando algumas cores, bem pigmentadinho. Olha, gostei desse azul. No caso, eu peguei, opa, esse azul aqui. Vamos ver esse verde. Vou pegar esse verdinho aqui agora. Ó, são bem pigmentados, né? Deixa eu pegar um rosa aqui.
Ai, que lindo esse rosa, amei. Amei, amei, amei. Muito lindo. Deixa eu ver uma sombrinha aqui pra iluminar. Ela é levemente dourada. Lembra muito uma da paleta de 120 cores. Lá da parte dos pretos, dos roxos. Ai, deixa eu limpar minha mão aqui, mas não vai adiantar muita coisa. Ah, é sujeira já que faz. Eu, pra fazer resenha, não sou muito adepta, não sei fazer muito bem. E essa aqui é a segunda bandeja. Eu, como já havia dito, ela tem cheiro. Eu não gosto muito, assim, de coisas com cheiro. Não sei, tem um cheiro meio de flor, de rosa. Não sei. Não gostei do cheiro. Quem for muito encarado com cheiro, assim, que sabe que não compre alguma coisa que tenha cheiro, então não compre essa paleta. Eu não gosto, mas assim, não sou muito encarada, né? Então, vamos lá. Deixa eu mostrar essa outra parte, que é bem igual a outra. Tô reparando aqui, assim, tem... Não sei se elas são idênticas, idênticas, idênticas. Mas, enfim, quem tem vai poder me confirmar. Enfim, vamos lá de novo. Dei uma limpadinha nos dedos e vamos começar de novo. Olha esse roxo, que lindo. Acho que não dá pra vocês verem por causa da luz. Deixa eu pegar isso aqui. Olha esse aqui, é um dourado com fundo meio verde. Que é esse aqui. Deixa eu... Esse rosa também é lindo, ele é meio furta cor. Tem um fundo meio azulado. Bem bonito. Deixa eu pegar uma sombra azul que eu não vi ainda. Quer dizer, eu vi, né? Eu vi um azul marinho, é verdade. Olha esse azul, que lindo. Amei, gente. Eu amo sombra azul. Adorei, adorei. Olha esse aqui, que lindo, é um verde. Enfim, essa aqui é a segunda. A segunda bandeja. São 96 cores de sombra aí, pra quem não sabe. Ai, deixa eu limpar minha mão aqui de novo. Tá, male male aqui, limpei. Ó, esse aqui é o kit. Deixa eu mostrar melhor aqui pra vocês. Aí a câmera já ficou meio ruizinho da iluminação. Bom, foi aqui dentro que ela veio, ó. Vendo, veio dois aplicadores. Eu gosto bastante desse tipo de pincelzinho pra aplicar esse tipo de sombra. Tá vendo, ó? Veio aqui, esse aqui é soltinho, onde veio os aplicadores. E foi um brindezinho, ó. Pincelzinhos assim, bem furrequinhos. E não tô nem conseguindo... Aqui, deixa eu ver. Abrir aqui pra vocês verem. Bem... Esses aqui eu acho até legais, assim, vale a pena ter. Assim, de qualquer marquinha, né? Pra arrumar a sobrancelha, veio um desse aqui, ó, o cabinho é transparente. Veio mais uma esponjinha, que não é tão legal assim, ela é meio molinha. Mas eu acho que dá pra fazer alguma coisa com ela. Um pincel de blush, ó. Deixa eu ver. Ele é meio durinho. Mas... Tá, são todos com os cabinhos transparentes, ó. Um de boca, né, pra aplicar batom, gloss, enfim. E um, eu não sei se ele é chanfrado, se veio errado. O corte dele pra mim tá parecendo assim meio chanfradinho, mas o pincel tá torto em si. Então eu não sei se ele é um pincel de sombra normal com corte reto, com corte chanfrado. Mas enfim, tem esse pincel aqui pra aplicar sombra, mas eu acho que ele é meio durinho, não é legal. Sabe aqueles pincéis que passa assim no olho e fica ardendo? Creio que seja um desses aqui. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Foi mostrando, né, o que eu comprei. Quem me acompanha no Twitter viu que eu falei que tava ansiosa pra chegar uma encomenda que eu tinha feito, né? Enfim, chegou, fui bem rapidinho. Comprei no Mercado Livre, como eu já havia dito. E é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado.
E agora, né, só fazendo maquiagens mesmo pra ver se a paleta é legal, como falam por aí. Só conheço assim, né, chegou agora, abri agora com vocês, não abri antes. O teste que eu fiz foi esse que eu fiz com vocês. E então é isso aí, tá? Então até a próxima, um beijinho e tchau. O esmalte dessa semana que eu estou usando é o Charmosa, da Dot, e o Hit 379, o roxo. Tá vendo? Então, é isso. Tchau.